As cachaças do Dadá, tá aqui embaixo nas descrições do vídeo, com a Fran na plataforma, vai lá nas descrições do vídeo e você vai encontrar, e você também deve, pode me seguir na Cost TV, lá você encontra zero censura, eu tô por inteiro, falo muito, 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 muito mais. Mas vida que segue, é o que temos, é o que temos. Vai com tudo, Zenit Silvestre, queremos você agora. Ele faz acontecer. Ele veio pra mudar. É o moço do Rute Bué. O mito vai continuar. Ele faz acontecer. Ele veio pra mudar. É o moço do Rute Bué. O mito vai continuar. Aê! Me chamam de ogro, mas eu sou viril. Peço a esse povo que me ama, mande essa estranha pra bem longe do Brasil. Para camisetas, canecas, www.odairdelpouso.com.br. Manda essas pragas pra bem longe do Brasil. É 22. É 22, o resto a gente vê depois. É 22, é 22, o resto a gente vê depois. Oba! Zenit Silvestre! Mestra querida, companheira. Cheguei! Enfim! Boa noite, bom dia, boa tarde para você que está aí, mas ainda para você que não tá nem aí, falar, ah, não tô nem aí, hoje não rolou. E olha, a procura foi tanto por aqueles valores esquecidos nas contas bancárias quando a gente esquece, que o Banco Central do Brasil deu um tilt no sistema e vão retomar tudo isso no dia 14 de fevereiro. Então aguarda, que lembra aqueles 20 contos que você acha de vez em quando no bolso de uma jaqueta, um paletó, um casaco esquecido lá? Você fala, ah, deixa eu pegar 20. Ah, eu achei 20 contos, ia pegar um casaco, achei 100 conto. Ah, pode ser que esteja lá na sua conta bancária que você esqueceu. Esperança. Canta o hino, Fafá. Canta o hino. A Ivete perdeu mais algum anúncio, anunciante hoje? Perdeu mais algum contrato? Não. Ah, só o chá e o Guanabara, tá. Não, mas logo perde mais. Se preocupa. Patrocínio. Sabe o que vocês podiam fazer? Faz uma fila na porta do Itaú. Vai lá fazer fila. A gente tem espera, mas a gente quer mesmo patrocínio. Aqui não. Vai lá na lata, na Antônia, pedir patrocínio, apoio para patrocínio. É 22, é 22. E aí o mito virou, simples assim, o mito virou e chamou lá na live de quinta-feira o presidente do BNDES. DES, que é um banco de fomento, é um banco de investimento, não é um banco de que você vai lá abrir conta, você sabe, né?
Muito bem, nós emprestamos para Cuba 3 bi. Ai, meu sonho emprestar dinheiro para Cuba 3 bi. Ai, que nojo. Nós emprestamos 3 bi para Cuba e sabe qual era a garantia? Charuto. Ai, essa ia lá, aquela coisa companheira, sabe aquela coisa companheira, bem. Ai, que nojo dessa gente. Aí você ia lá, invadia o país e vendia charuto até fazer 3 bi. Ah, vai pro inferno, vai. Claro que não pagaram a gente, assim como a Venezuela, não. Assim como Moçambique. Você nunca acordou de manhã e falou assim, ah, eu já queria mandar dinheiro pra Moçambique. Não tem um ditador companheiro lá? Eu quero mandar pra companheirada local. Parece a turma da Folha, quando era demitida, que eu tava lá, e eles saíam quando tinha passaralho, demissão de grande número de jornalistas, e saíam aqui na Secretaria de Saúde. Ai, tudo companheiro, oi companheiro, oi, que nojo. Entende aquela ação entre a mim? Tanto que a Paty, sabe a Paty? Paty Campos Mello, aquela do Hans River. Sabe, do Hans River? Eu vou dar o furo. Você não quer o furo, mas eu preciso de um furo, entendeu? Lembra? Ela apoiou o porto que a gente emprestou 3 bi, porque quando houvesse a liberação de Cuba, a gente ia ter lucro. Mas aí não é raciocínio de companheiro, não. É raciocínio de pilantra. Tanto que o papai dela, o papai ganhou 1,5 milhão, né, linda? Pra fazer uma revista que ninguém leu, leu, nem sabia que existia, mas ele levou. Chamada Brasileiros. Ai, é meu sonho a reedição dessa revista. Eu não posso com essa gente. Eu não posso ver essa gente. Você não tá entendendo. Você entendeu a jogada? E Bolsonaro, mito, fez beicinho. Ou melhor, deixou o Xandão de beicinho. Eu não vou depor. Tá, depois eu não vou depor. Eu não vou depor. Ah. Aí a companheirada apoia. Não, tem que fazer ele depois. Não, tem, não vai. Fala assim. Vem me buscar. Vem me buscar aqui. Braga, ele vem buscar a gente, tá? Você se prepara. Vem, vai lá buscar. Bando de pilantra. Vocês estão querendo forçar coisa de tucano emplumado mesmo. A cara do Xandão. Né? Parece a Contonide. Ai, parece a Miriam Leitão. Toa, cuja irmã leitoa pianista sem talento nenhum levou milhões pra fazer seus shows e montar sua orquestra. E hoje tem uma diligência no Velho Oeste do Mário Frias e do Porciúncula. Reclama pra Antônia do Porciúncula pra ela devolver o dinheiro. Ai, que bonitinho. Paladina dos artistas. É 22. Não esqueçam, de 16 a 21 de fevereiro estarei em Manaus. Manaus! Anos que eu não vou para Manaus. Adoro ver a pororoca, o encontro dos rios. Adoro passear naquele rio que parece um mar. Aquele rio que parece um mar, não é? Como diz a poesia do Fernando Pessoa, como é que é? O mar com fins será grego ou romano. O mar com fins é o Mediterrâneo lá na Europa, né? É o mar com fins, né? O mar sem fim é português. Que eles viajavam para descobrir coisas e pegaram a gente, acharam a gente, né? Enfim. Isso aí deixa os historiadores contarem melhor para vocês. Se já conhecia, já sabia. Se... Mas aquele Amazônia, o Amazonas, o Negro, todos eles, que aquilo lá parece um mar sem fim, não parece um rio. Eu adoro estar ali, de 16 a 21. Então, vamos marcar um encontro entre nós, patriotas selvagens. Ah! Do bem, lá em Manaus. Mande um e-mail para mim, contatodelpouso@gmail.com, que eu quero encontrar com vocês lá, tá bom? contatodelpouso@gmail.com, e a gente marca, faz uma grande festa lá em Manaus, que eu estarei lá, tá certo? Eu quero agradecer de coração tudo. Tudo que vocês fazem por mim, as coisas lindas que vocês escrevem para mim, isso dá uma força que vocês não imaginam até eu chegar aqui e dar o meu recado. Eu quero viajar muito esse ano. Eu vou viajar bastante.
mande um e-mail para contato@gmail.com que a gente faz estratégias para viajar por aí. Tá bom? Um grande beijo para você. Um beijo para você, Zenith. Obrigado por tudo. Você que me adotou. Claudinho Leite, necessário com a sua contagem pública dos votos. Não esqueça, para a contagem pública dos votos, www.grupob38.com. Lá tem tudo que você tem que fazer para assinar e mandar para o Felipe Gimenez. Um grande beijo para vocês, tudo de bom e até a próxima. Fui com tudo, tchau, gente!